No Brasil, através do governo Lula e Dilma, estamos mudando a realidade do nosso povo. Criamos programas que vêm mudando a realidade da juventude brasileira. A exemplo do ProUni, do ProJovem, Programa Cultura Viva, Pronaf Jovem, Bolsa Atleta e Segundo Tempo. Precisamos avançar nestas conquistas, a partir dos municípios, dialogando com a nova realidade da juventude e com seus novos repertórios. Por isso, a parceria com as prefeituras é fundamental. Vamos às ruas, com muita ousadia, fazer uma campanha com a nossa cara e eleger quem tem compromisso com a nossa juventude. Por isso, no município de Rio Grande, no estado do Rio Grande do Sul, voto no companheiro do Partido dos Trabalhadores, Alexandre. No dia 7 de outubro, voto no 13.